Boa tarde, galera que tá ligada na gente assistindo o canal Bi. Sejam muito bem-vindos a mais um dia de Rock in Rio aqui nesse canal que você sabe. Não te deixa perder nenhuma piscadinha do Espaço Favela e do New Dance Order, dois palcos sensacionais, novidades que chegaram no nosso festival em 2019, na última edição do Rock in Rio. E aí a gente te deixa acompanhando tudo. Né, Laura Vicente? Exatamente, Ana Clara! Eles deram o nome, hein? Nesses dias todos de Rock in Rio, a gente tem visto que o Espaço Favela e o New Dance Order, assim como todos os espaços aqui no Rock in Rio, têm trazido muitas atrações incríveis, trazido muito público desde muito cedo, né? Gente, tem gente que vem pro Rock in Rio, chega aqui e passa o dia inteiro no New Dance, o dia inteiro no Espaço Favela. É assim. E é muito legal, né? A gente poder ter essa diversidade musical, ter